Bom dia, pessoal do canal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando hoje aqui mais um vídeo no canal. E bom, gente, hoje vai ser um vídeo diferente. Agora são 5h40 da manhã e eu levantei bem cedo porque hoje eu quero fazer o café aqui, ó, na minha cozinha aqui fora. Mostrar pra vocês aqui o tanto que é bonito quando vai amanhecendo, né? Fazer um café diferente, com gosto diferente, que a gente sabe que fogão a lenha dá um outro ar, né? Pra comida, pra tudo que a gente faz, é um gosto bem diferente. Então, gente, hoje eu quero fazer esse café da manhã aqui fora. E eu já levantei agora, porque tem todo um trabalho para acender o fogo, né? Para ficar tudo pronto. Então, gente, vamos lá comigo fazer esse café da manhã, acompanhar o nosso dia. Espero que vocês gostem desse vídeo. E já peço para você que não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui no canal, deixe seu like e vamos pro vídeo.
pessoal já terminou de tomar café, só tá ali, ó. Isaac terminando, que acordou mais tarde. E enquanto isso, eu vou aqui dar uma olhadinha nas plantas, que o tempo aqui hoje tá como chama? Nublado. Tá nublado, ó, gente. Então, gente, já tem uns dias que não chove. Eu tô tendo que molhar as plantas todos os dias. Então, gente, eu tô tendo que molhar as plantas todo dia. Enquanto isso, eu vou aqui dar uma olhadinha nas plantas. Vou aproveitar que o fogo lá ainda tem carvão. E vou já tá colocando o almoço no fogo. Vou mostrando pra vocês tudo aquilo que eu vou fazer. Bom, gente, agora eu vou começar aqui a cuidar no almoço. Já são 9 horas. Como vocês sabem, o Isaac agora estuda à tarde, então o almoço tem que sair cedo. Eu já enchi aqui o fogão, porque já tava só o fim do carvão, então eu enchi. Então, gente, eu já trouxe aqui as coisas para fazer o almoço. Aí eu vou fazer um purê de batata. Dessa vez eu não vou descascar. Vou deixar aqui mesmo no fogão. Aí ontem minha sogra mandou esse feijão aqui pra gente comer, ele tá congelado. Vou deixar ele aqui fora pra descongelar. Vou fazer uma batata doce na cuscuzeira. E eu tenho o peito de frango, que foi o que sobrou lá da receita de estrogonofe, gente. Então eu vou fazer tudo isso e arroz. Então, gente, eu vou colocando aqui tudo no fogo, porque como aqui o carvão é bem devagar, né, não tem problema eu deixar aqui e continuar fazendo as coisinhas que eu tô fazendo. Então, eu vou lavar ali a cuscuzeira pra mim já colocar a batata doce e vou colocar as batatas pra cozinhar. Na hora que o feijão descongelar e o peito, eu já faço eles e o arroz e já vai estar pronto. Ou se fosse fácil assim, né, gente? Mas falando é muito fácil. Vamos lá na prática.
gente, ó, deu uma limpadinha aqui no galinheiro, tá ali queimando ali aquelas coisinhas. Isaac botou água, botou comida, tá tudo bem limpinho agora. Bom, gente, vamos olhar aqui nosso almoço, como que tá indo. Bom, gente, ó, batata doce, como que tá. Dá uma espetadinha nela pra ver se tá bom. Essa batata aqui também, aqui, ó, cozinhando. E aqui eu já trouxe todas as coisas pra fazer. Essa daqui eu vou fazer o frango. Oi. Tá bom. Aqui eu já trouxe a panela com o arroz e os temperos para cortar o peito e sal. Vamos lá. Bom, gente, agora eu vou ficar aqui só cuidando do almoço, porque já é 10 horas. E vou cortar logo aqui o frango, vou colocar lá na panela, vou abrir mais uma boca, porque só tem duas. Eu vou abrir mais uma boca para poder estar fazendo o frango. E já vou tirar a batata doce e fazer o arroz. Enquanto isso, eu tô aqui ajudando o Isaac com a tarefa dele. E vamos lá. Bom, pessoal,
O Isaac já almoçou, né? Não tava tudo pronto, mas o que tava pronto ele já comeu, né? E o Kelvin foi deixar ele lá na parada de ônibus, porque eu ainda tô aqui, ó, olhando aqui a panela. Gente, é muito difícil mesmo cozinhar no carvão. Ao mesmo tempo que é bom, é ruim. Porque na hora que eu precisei que o fogo tivesse bom, né, para tudo ficar muito rápido, né, fazer rápido, demorou muito. Tive que encher tudo de novo e demora muito para poder pegar de novo. Então, demorou. E a batata, desde aquela hora que eu botei, pelo fogo tá baixo, não cozinhou. Eu tirei ali e ainda tá muito dura, então ela tá cozinhando ainda. Mas enquanto isso, a gente vai almoçar, né? Não vamos esperar por elas, não. Então, Isaac já foi lá ver a loucinha que tinha ali do café e é isso. Bom, gente, terminamos de almoçar agora. Tem aqui só uns pratinhos. Tem aqui só uns pratos, ó. Só os pratos aqui que eu e o Kelvin comeu. Aqui eu já arrumei com as coisas que tinha aqui em cima. Aqui foi a louça, ó, que eu lavei do café da manhã. E aqui tá a comida. Eu vou levar pra dentro as panelas, levar o sal, as coisas tudo que eu trouxe aqui pra fora. E terminei aqui de catar o lixo que tava aqui no quintal, que eu tive que parar, né? Limpei, ó. Bem limpinho, tá vendo, gente? Ó, chega, fica só a terrinha branca. Então, gente, vou guardar as coisas aqui da cozinha. Essa é a parte mais difícil, que eu acho de cozinhar aqui fora. Essa questão de ter que trazer tudo aqui pra fora e depois ter que levar tudo lá pra dentro. Aí vocês me perguntam, Beatriz, por que você não faz um armário aí fora pra deixar as coisas aí? Gente, tem um armário aqui. Aquele lugar ali, ó, que tá o saco lá atrás. Que tá o saco. Ali é uma mesa, né, em cima. E embaixo, o Kelvin fez duas prateleiras para mim colocar as panelas, que são aqui de fora, que são as mais grossas. Para mim deixar aqui prato, para mim poder deixar as coisas, né? Só que quando a gente terminar a cozinha, até tinha, sabe? Eu arrumei tudo, gente, com a coisa mais linda. Ali o armáriozinho, sabe? Só que a Isabela começou a brincar com as coisas. Toda vez que ela vinha aqui pra fora, ela queria brincar com as panelas, com as colheres. Então eu tive que tirar tudo e colocar para dentro de casa. Então por isso que aqui fora não fica mais nada, por conta da Isabela. Então toda vez que vai fazer café, tem que trazer as coisas do café. Quando vai fazer almoço, tem que trazer as panelas, as coisas, os temperos, tudo. Então acaba que fica difícil toda hora tá entrando e saindo de casa. Por isso que eu cozinho pouco aqui fora. Mas hoje eu fiz o café da manhã e o almoço. E agora eu vou recolher todas as coisas e levar para dentro. Bom, gente, terminei agora, tirei tudo aqui da cozinha, levei pra dentro de casa. E essas roupas aqui que tava de molho, eu já lavei, já coloquei tudo aqui, já dei aqui uma varridinha no chão, né, que tá bem limpo. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve no canal, deixe seu like, comenta aqui o que você achou desse vídeo, que tipo de vídeo você quer ver aqui no canal. E bom, gente, muito obrigada a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.